Você já trabalhou numa empresa e não quer que ninguém saiba que um dia você passou por lá? Pois é, vamos então a 50 banidos demitidos que não querem nem lembrar que um dia passaram pela Record. Curte, comenta, bloco social. Começando! Vamos começar por Adriana Araújo. A jornalista trabalhou na Record durante 15 anos e processou a emissora por fraude trabalhista. Adriana ganhou uma ação e a emissora foi condenada em segunda instância e perdeu a batalha judicial contra a apresentadora, que pedia reconhecimento de vínculos trabalhistas, já que era contratada como pessoa jurídica. Ela foi demitida da Record depois de uma treta com o governo Jair Bolsonaro. Hoje está na Band. Já Adriana Rezende era jornalista e repórter da Record no Rio de Janeiro, com entradas para o Jornal da Record, Fala Brasil. Tudo que era de mais importante que acontecia no Rio passava por ela. Mesmo assim, mesmo sendo uma repórter muito querida e reconhecida, quando Jair Bolsonaro deixou a presidência, a Record teria passado por uma crise de cerca de 500 milhões, um furo. E a repórter acabou sendo demitida. Tem também o Arnaldo Duran, que está enfrentando um processo contra a Record. É que, segundo ele teria doado, durante todo o período que trabalhou na Record, cerca de 1 milhão de reais para a Igreja Universal. Ele está tratando uma doença rara, mesmo assim foi demitido. Entrou na justiça e garante que, pelo menos 500 mil reais, ele tem como comprovar que doou para a Igreja do Bispo. E aí, tá certo ou tá errado? Já a Bianca Rinaldi fez várias novelas na Record e muita gente lembra dela em Escravizaura, por exemplo, Escrava Mãe, e outros trabalhos em novelas bíblicas. Pois é, ela tá com uma ação na justiça contra a Record por direitos trabalhistas. Segundo ela, a Record revende suas novelas e eles recebem uma quantia mínima, os ex-atores. E aí, quem tá certa, a Record ou ela? Brito Júnior chegou a ser o auge da Record nos anos 2005 até 2010. Foi apresentador do Hoje em Dia, do Programa da Tarde e também da Fazenda. Pois é, foi um sucesso por lá. Alguma coisa aconteceu entre ele, algum diretor ou a direção da casa, e o rapaz acabou sendo demitido. Bom, ele hoje critica e fala muito da Record. Muita gente acha difícil ele voltar por lá. Já Carla Secato foi apresentadora do Fala Brasil mais de 10 anos e muita gente sempre disse que ela foi uma grande apresentadora do telejornalismo da Record. Mas em meados de 2023, sem entender nem por que nem o que estava acontecendo, a moça foi demitida. Ela chegou a trabalhar na campanha do ex-presidente Jair Bolsonaro, mas ele perdeu a eleição, como todo mundo sabe, e a moça está sem emprego até hoje. Cássio Escapim, ele que fez sucesso no Castelo Rá-Tim-Bum, brilhou em algumas novelas da Rede Record, mas ele parece que não quer nunca mais voltar ao canal do Bispo. Tanto que em uma entrevista chegou a dizer que pegou sarna, aquela coceira bem famosa, com os trajes da Record. Será que ele ainda faz novela por lá? Muita gente diz que não, que isso não vai acontecer. Cecil Tirrê ficou famoso por novelas como A Próxima Vítima, Tieta e Pedra sobre Pedra na TV Globo. Mas ele, que já partiu, trabalhou na Record e entrou com uma ação pedindo reconhecimento trabalhista. Cecil conseguiu o reconhecimento legal como funcionário após ser contratado por PJ por 8 anos. A Record precisou desembolsar mais de 1 milhão em pagamentos e nunca mais Cecil foi visto por lá. A atriz Cláudia Alencar ganhou na justiça contra a emissora. Cláudia processou a Record por questões trabalhistas. Na ocasião, a atriz foi com um contrato de PJ, mas ao terminar o contrato, moveu uma ação e exigiu férias, FGTS e horas extras. A atriz teria ganho cerca de 900 mil reais na justiça e também não foi mais vista no canal do Bispo. Datena trocou a Band pela Record anos atrás e muita gente lembra que essa troca não deu certo. Pois é, ele passou alguns dias no ar e preferiu retornar à Band. A ação foi parar na justiça e Datena teria perdido cerca de 40 milhões de reais. E aí, você voltaria ainda? Para onde te tiraram? 40 milhões?
dava para fazer muita coisa. Deolane Bezerra ficou muito famosa quando MC Kevin, o ex-marido dela, faleceu e foi um dos assuntos mais comentados de 2021-22. Pois é, ela acabou indo parar lá na Record e muita gente sabe que foi baixaria total. As irmãs dela apareceram lá na porta de A Fazenda e a retiraram. Depois ela disse que A Fazenda era pura falcatrua. Muita gente sabe que ela tá super cancelada no canal do Bispo. Fábio Porchat teve seu programa, Fábio Porchat, lá na Record e durou um bom tempo e muita gente adorava ele apresentando esse programa. Mas ele disse que preferiu deixar a Record porque era muito limitado. Muitas pessoas não queriam dar entrevista lá na Record, no canal do Bispo. Achavam que ninguém iria ver o programa. Bom, que pena. Mas era um bom programa? Era sim. Ele tá na Globo. Fábio Ramalho atuou muito tempo na Record do Rio de Janeiro e fez muito sucesso. Era muito querido. Chegou a atuar na Record Nacional e também como correspondente. Em 2021, ele assumiu um namoro com um rapaz cerca de 20 anos mais jovem. Muita gente diz que não, algumas pessoas dizem que sim, que isso pesou e ele acabou sendo demitido da Record em 2023. Será? Tem também Geraldo Luiz, que chegou a ter um programa de auditório na Record e, segundo ele, dava muita audiência, mas parece que alguém na Record tinha inveja ou não gostava do rapaz. Tanto é que ele acabou sendo jornalista de rua de madrugada. Pois é, coisa de quem está começando na TV. Ele foi demitido da Record em 2023 e está fazendo muito sucesso na Rede TV, tirando a Rede TV da lama. Gilberto Barros também foi um grande apresentador da Band, da Record, da Rede TV, mas sua passagem pela Record dizem que não foi das melhores. Ele não se entendia com alguns diretores e por isso o programa durou pouquíssimo tempo lá no canal do Bispo. O que é que acontece com os diretores dessa emissora? Será que você sabe? Então me conta que eu quero saber. Já o ator Gracindo Júnior, hoje com mais de 70 anos, ganhou um processo que moveu contra a emissora, no qual alegou trabalhar 11 horas por dia durante 7 dias por semana, sem direito a intervalo de descanso para o almoço. Além da anulação do contrato, Gracindo foi beneficiado com o pagamento de todos os direitos conexos previstos na lei por parte da Record. Será que ele volta lá ao canal do Bispo? Eu acho que não. Muita gente lembra que em 2010 o Gugu chegou à Record depois de mais de 20 anos lá no SBT. Foi para ganhar cerca de 3 milhões por mês, mas quase tudo que o Gugu fez não deu certo e muita gente lembra disso. Ele faleceu aos 60 anos de idade em 2019. O que pouca gente sabe é que o Gugu já queria deixar a Record para nunca mais voltar por lá. Igor Cosso fez várias novelas bíblicas e atemporais lá na Record. Bom, quando saiu e foi para a Globo fazer a novela Salve-se Quem Puder, ele também assumiu o relacionamento com outro homem. E aí ele perdeu cerca de 200 mil seguidores nas redes sociais. Muita gente é evangélica e ligada à Record que detonou o ator. Bom, por lá ele não pisou mais há mais de 4 anos. Chegamos a Iris Bruzi, que falou numa entrevista ao canal da Antônia Fontinelli que uma vez estava fazendo uma novela de muito sucesso para ela na Record. Até que ela, numa festa, num evento, ela foi perguntada: "Você é a Iris Bruzi? Tá trabalhando? Eu pensei que você tinha morrido, sumiu, desapareceu da TV." Pois é, ela ficou muito chateada, já que para ela estava fazendo sucesso na Record. Depois disso, ela disse: "A Record? Nunca mais." Já João Camargo, o ator que fez vários filmes, também novelas na TV Globo, chegou a trabalhar na Record em 2013 e, segundo ele, lá é o fim do mundo. Muitos evangélicos, muitas pessoas ligadas à Igreja Universal, e ele recomenda, pelo menos naquela época, a todos os atores: não aceitem convites para trabalhar
na Record. Pode ou não pode? Chegamos a Laís Pinho, que fez algumas novelas bíblicas, como Jezebel, lá na Record, e fez um grande sucesso, conseguiu muitos seguidores. Seguindo os passos de Igor Cosso, ela também deixou a Record e assumiu o relacionamento com uma mulher. Quando assumiu, ela foi detonada nas redes sociais por muita gente que era super fã da Igreja Universal e detonou esse namoro lésbica dela. Lavínia Vlasak fez muito sucesso em novelas como Anjo Mal, da TV Globo, lá nos anos 1990. Participou de Mulheres Apaixonadas, até que ficou sem contrato na Globo e, segundo ela, somente por isso ela foi trabalhar na Record. Quando retornou à Globo, ela disse que estava muito feliz, que lá, sim, era um lugar onde ela se sentia em casa. E aí, será que ela ainda volta ao canal do Bispo? Muita gente diz que não. Léo Rosa partiu, um grande ator, foi vítima de um linfoma não Hodgkin e nos deixou aos 34 anos de idade. O que muita gente não sabe é que esse ator, que fez 7 novelas na Record, trocou a Record pela Globo em 2020 para fazer Amor de Mãe na Globo. Porém, nessa época ele disse: "Na Record não piso nunca mais. Sofri alguma coisa que eu não posso dizer aqui nesse vídeo por lá, mas o assunto acabou." Leonardo Brício também é um ator que não tem saudades da Record. Ele disse que chegou a gravar muito durante muito tempo, dando de tudo para as novelas da Record que ele participou desse certo. Ele chegou a perder parte de um dedo durante as gravações. Mesmo assim, 4 dias depois estava lá no estúdio sofrendo dor para gravar. E ele disse que a Record nunca reconheceu o seu trabalho e o seu empenho. Já Luiz Gustavo da Luz foi um jornalista com muitas entradas para o Balanço Geral, para o Fala Brasil, para o Jornal da Record. O cara se dedicou há mais de 10 anos ao canal do Bispo e, para sua decepção e também das pessoas que gostam dele, ele foi demitido nas vésperas do Carnaval de 2023, quando nem ele, nem sua família, nem ninguém esperava por essa demissão. Tem também Marcelo de Castro, que se envolveu em uma grande polêmica lá no Balanço Geral da Bahia. Pois é, é um escândalo que eu te conto em outro vídeo. Não só ele, como cerca de 3 ou 4 pessoas acabaram sendo demitidas lá da Record em Salvador. Pode ou não pode demitir apresentador que se envolve em escândalos? Me conta que eu quero saber. Já o nosso querido Marcelo Serrado estreou na TV Globo lá nos anos 1990. No início dos anos 2000, ele foi contratado pela Record para protagonizar algumas novelas, como Prova de Amor, e fez um certo sucesso na Record. Porém, ele retornou à Globo para fazer Fina Estampa em 2012, e perguntado por onde ele andava, o que é que ele tinha feito, ele negou, ou se não, escondeu seus trabalhos na Record. Marcos Mion trabalhou na Record em programas como Legendários, A Fazenda, e foi na época da Fazenda que o cara estava estouradaço que ele acabou sendo demitido do canal do Bispo. Bom, ele saiu criticando o diretor indiretamente, o diretor também criticou ele. Ele está fazendo sucesso na Globo e acho que na Record ele não volta mais e também não tem saudade. Chegamos então a Milen Cortais, ator que estreou em novelas lá na Record, fez muito sucesso e foi parar na Globo, na novela O Sétimo Guardião. Ele deu entrevista na época para o Vídeo Show e disse que estava começando na carreira, que antes tinha feito filmes, séries, mas não lembrou dos trabalhos que fez um dia na Record. Será que tem saudade? Sim ou não? Chegamos então a Milena Ciribelli, que fez muito sucesso nos anos 1990 e anos 2000, trabalhando no esporte da TV Globo. Mas ela deixou, trocou a Globo pela Record no início dos anos 2000 e atuou lá por cerca de 17 anos, até que, vindo para São Paulo trabalhar, quando chegou no aeroporto, ela recebeu a notícia que estava demitida. E aí, pode demitir alguém assim, com tanta satisfação e carinho? Já a Paloma Duarte, neta de Lima Duarte, entrou com uma ação pedindo vínculo trabalhista à Record, na Vara Trabalhista do Rio de Janeiro. Ela perdeu e teve que pagar uma multa de R$ 2.000 à Record. Perguntada tempos depois como era trabalhar na Record e na Globo, ela simplesmente disse: "A Globo tem know-how, tem carinho.
Já na Record, não, você não tem nada. Acho que ela não volta mais por lá. O que é que você acha? Já a Paula de Oliveira começou sua carreira artística lá na Record, fazendo participações em algumas novelas e poucos trabalhos, além de ter atuado no Passa ou Repassa do SBT com Celso Portiolli. Sua estreia em novelas foi Amor à Vida na TV Globo. Uma vez questionada pelo vídeo show quais seus trabalhos na TV, ela escondeu todos os trabalhos que fez no canal do Bispo. Tem também Patrícia Costa, que foi jornalista do Jornal da Record e também do Fala Brasil. Na crise da Record em 2022 e 23, sem explicação nenhuma, nem ela esperava, nem a família, nem ninguém, ela simplesmente foi demitida da Record e até hoje não sabe o que ela fez. Será? Pode ou não pode demitir alguém assim sem nenhuma explicação? Paulo Henrique Amorim trocou a Globo pela Record para apresentar o Domingo Espetacular e, digamos, fez muito sucesso, muitas reportagens com uma grande audiência. Até que em 2018, Jair Bolsonaro assumiu a presidência da República e ele estava fazendo críticas ao presidente. A Record não gostou, ele acabou demitido. Em 2019, infelizmente, esse grande jornalista brasileiro partiu e deixou saudade. Paulo Vieira, muita gente lembra, foi assistente de palco do Fábio Porchat, do programa do Porchat lá na Record. Ele já foi questionado algumas vezes como é trabalhar na Record e ele mesmo brinca que muitas vezes quem não faz sucesso na Globo, quem está desempregado da Globo, quem faz o Big Brother e não faz sucesso, vai parar na Fazenda ou vai parar na Record. Muita gente não gostou dessa brincadeira. O Pedro Malta fez muito sucesso desde jovem, lá nos anos 1990. Início dos anos 2000, em novelas como Coração de Estudante na TV Globo. Ele trocou a Globo pela Record e fez várias novelas. Quando retornou à Globo, perguntado por onde ele estava, ele negou todas as novelas da Record. Ficou só na saudade ou na gaveta. Para contar a alguém, parece que o rapaz não conta. A mesma coisa acontece com Rafaela Mandalli, ela que brilhou em Malhação, trabalhou na HBO e fez várias novelas bíblicas na Record. Ela também não conta para ninguém que trabalhou na Record. Para muitos atores e atrizes, trabalhar na Record é como esquecimento. Você pode até ganhar mais, mas as pessoas não vão lembrar de você. Será? Não será? Raul Gazola disse o mesmo. Ele disse que a Record pagava muito melhor que a Globo para vários atores lá no início dos anos 2000 e 2010. Porém, muita gente nem sabia que você estava trabalhando, que muitas vezes era melhor servir cafezinho para o Antônio Fagundes na Globo do que ser protagonista em uma novela da Record. E aí, pegou pesado? Sim ou não? Vamos que a gente chega a Roberta Pisa, que também atuou no Fala Brasil por mais de 12 anos. E na crise que eu te contei, 500 milhões de reais em 2022, a Record também demitiu a moça sem nenhuma explicação. Dizem que elas queriam até uma redução de salário para continuar na Record, mas isso não aconteceu. E aí, pode ou não pode? Me conta que eu quero saber. Já essa moça aqui, Sabrina Sato, ficou conhecida na Globo nos anos 2000, no Big Brother. Fez sucesso no Pânico na TV, até que ganhou uma chance para ser a apresentadora de seus próprios programas na Record. De repente, em 2023, ela foi convidada para ir para a Globo, ser jurada, repórter, preferiu ser repórter e coadjuvante na Globo do que ser apresentadora na Record, e muita gente comentou. Vamos que a gente chega a Samara Felipe. Ela também fez várias novelas na Globo e depois fez várias novelas na Record, mas ela em uma entrevista chegou a dizer que não se compara. Na Globo as coisas são bem mais profissionais, na Record não. Tanto é que tempos depois que deixou a Record, ela preferiu se abrir como bissexual e muita gente acredita que não. Ela assim não volta nunca mais à Record. Chegamos a Chay Suede, que começou a fazer novela, muita gente lembra que Rebelde, lá na Record. Depois foi parar na Globo e chegou ao posto de astro global.
Perguntado no vídeo show se ele lembrava de seus primeiros trabalhos, ele lembra de muita coisa, mas não lembra das novelas, nem Rebelde, nem outra que tenha feito na Record. E aí, você faria o mesmo que ele, sim ou não? Sônia Abrão, para quem não sabe, também atuou na Record, no programa Sônia e Você, mas esse programa não deu certo. Alguma coisa aconteceu entre Sônia, o irmão e os diretores da Record e o programa teria durado cerca de alguns meses para nunca mais voltar. E Sônia fala muito pouco da Record. Parece que hoje ela não tem muita saudade. Já Sofria Abraão era queridinha da Record, mas foi dispensada de Rebelde antes de seu contrato acabar, após se recusar a fazer outra novela no canal do Bispo. Por fim, Sofia optou por entrar na justiça e cobrar quebra de contrato e afirmou que exercia suas funções como atriz, bailarina, cantora sem descanso semanal e trabalhou de forma insalubre e desumana. Silvestre Serrano atuou na TV Globo e depois foi atuar no jornalismo da Rede Record. Fez várias reportagens bem polêmicas denunciando o Grupo Globo. Tudo a pedido, claro, deve ter sido, da cúpula da Record. Mesmo assim, mesmo sendo um jornalista de muita confiança da casa, o rapaz foi demitido em 2022 sem muitas explicações. E aí? Thalita Oliveira também atuou à frente do Fala Brasil por mais de 12 anos. Ela disse em entrevista ao Notícias da TV que nos seus últimos tempos no canal do Bispo, eles faziam de tudo para ela pedir demissão e ela não pediu. Ela hoje luta contra a Record numa batalha judicial de cerca de 5 milhões de reais. E aí, quem vai ganhar essa batalha? Já o Theo Becker, em entrevista ao UOL, disse que, bom, artistas estão começando, atores e atrizes, é melhor ser coadjuvante, servir cafezinho na Globo, fazer coisas na internet do que atuar em novelas da Record. Ele fez isso, deixou a Globo pela Record e tá muito, mega, ultra arrependido e recomenda a todo mundo não. Não façam isso, não troquem nenhum trabalho pela Record. Thiago Ventura, humorista, fez alguns trabalhos na Record e não tem saudade disso. Ele disse que na época chegava para gravar às 9 da manhã, uma gravação que só iria acontecer às 17, 18 horas. Mesmo assim, recebia uma comida muito ruim, ficava esperando por nada e não tem nenhuma saudade nem vontade de voltar à Record. Chegamos então ao Wagner Montes Filho, mesmo pai, Wagner Montes, que já faleceu, sendo um grande apresentador do Balanço Geral do Rio e ele tendo muita audiência, sendo querido pelo público, mesmo assim nada o segurou na Record. Ele acabou sendo demitido no finalzinho de 2023 e muita gente acredita que ele não volta mais. Parece que vai parar no SBT. E aí, você faria a mesma coisa? Já a Xuxa Meneghel, muita gente lembra que ela trocou a Globo pela Record em 2015. E muita gente diz que nos últimos anos Xuxa sonhava que o contrato acabasse logo para desaparecer da Record. Claro que ela fala do canal do Bispo com carinho, mas não tem muita lembrança nem saudade. E acho que ela não quer mais retornar à Record. O que é que você acha? E aí, qual desses artistas acertou? Qual deles errou? Bloco Social. Tchau, tchau.